Transformers: Fogo na Montanha. Posso estar com um parafuso solto, mas aqueles jatos me parecem muito familiares. São Decepticons, Trailbreaker. Esses ratos de metal são inconfundíveis. Ei, espere por mim! Thundercracker, atenção! Transformar! Nenhum aço da Terra será forte o bastante. Sou eu quem manda, e se eu digo que é resistente, é porque é! Rápido! Puxa fogo! Depressa! Foi um ótimo trabalho, Starscream. Que negócio é esse de trabalho? Isso está me parecendo roubo! Isso é roubo de aço! Saia da frente, Autobot bobalhão! Por que demorou tanto, Trailbreaker? É hora de lutar! Uma correção, Autobot! No que se refere a vocês, é hora de perder! É isso que eu chamo de fazer a casa cair! Chegamos tarde demais. Os ladrões de aço conseguiram escapar. Com 1000 válvulas fundidas, é melhor voltarmos ao quartel e contar tudo. Mas que intrigante. Por que os Decepticons roubariam vigas de aço? Suspeita de alguma coisa, Bumblebee? Sim, Prime. Spike, envie o satélite. Um espião subindo. Se os Decepticons estiverem tramando alguma coisa, vamos descobrir logo logo. A lenda Inca é verdadeira, Megatron. Pelo que pude perceber, esta pirâmide está sob um canal. E este canal vai direto até o núcleo da Terra. Então, se o resto da lenda for verdadeiro... Em breve, serei o dono do Cristal do Poder. Magnífico! Starscream, traga a arma que você e o Thundercracker fizeram com o aço roubado. Espero que ela seja mais forte do que você geralmente é em combate. Não subestime a minha força e nem a força desta arma, Megatron. Ela vai funcionar. Me desculpe, Starscream. Você fez um trabalho excelente, mesmo. A terrível energia do núcleo da Terra vai ser utilizada pelos Decepticons. O espião do céu está sobre a Cordilheira dos Andes, no Peru. Oh, está detectando uma energia estranha naquelas ruínas. Muito bem, Laserbeak. Nós temos um intruso, mas por pouco tempo. Nossa! O que aconteceu? Mas o que é isso? Parece uma estrela! Nossa! Olhem o satélite! A energia que eu destruí vem das ruínas! Os deuses antigos voltaram para nos castigar. Não, vovó. Os deuses antigos são só uma lenda. Mas se o Cristal do Poder foi redescoberto, temos muito a temer. O cristal é magnífico! O poder da destruição total é meu! Ou melhor, nosso! Não é, Megatron? Ah, sim, é claro! E eu tenho que agradecer a você por essa arma inútil! Mas a culpa não é minha! O Thundercracker foi quem roubou o aço com defeito! A culpa é toda dele! Está mentindo, Starscream! Silêncio, imbecil! Você e o Starscream fiquem aqui guardando o cristal. Skywarp, fique de olho neles. Veja se não causam mais estrago. Há uma mina aqui perto.
Lá arranjaremos metal para fazermos uma arma adequada para o cristal. E quem tentar nos enfrentar será destruído. Continua firme, Sideswipe. Ele vai aparecer logo. Acho bom mesmo. Com o frio que está fazendo, congelaria até um rato robô de titânio. Bingo! É o Skyfire? Skyfire, está quente o bastante para se transformar? Eu espero que sim. Muito obrigado, Wheeljack. Chegou bem na hora. Eu já não estava aguentando mais todo aquele gelo. Vamos para o quartel dos Autobots. Você tem que pegar o Brawl e o Wind Charger e voar para a Cordilheira dos Andes. Brawl, Wind Charger, tem uma formação de Decepticons abaixo. É o Skyfire, aquele traidor. Vocês têm certeza de que não precisam da minha ajuda? Temos tudo sob controle, Skyfire. Verifique a leitura de energias nessas ruínas. E quando voltarmos, então nós... Deixamos brincar de chutar lata com o que sobrou do Megatron e suas alegres máquinas. Está bem, Charger. Vamos! Olha só, o jato Autobot está com medo de lutar. Errou de novo, seu toca-fitas mal fabricado! Não queríamos estragar a diversão. E você é o próximo, sua lata de lixo voadora! Você deve estar com um fusível fundido nos circuitos lógicos. Porque nem sonho um anão como você desafiaria o poderoso Megatron! Opa! Acho que o velho bafo de laser tem razão. Vamos sair daqui, Brawl! E perder toda a diversão? Me lembre de falar contigo sobre a sua definição de diversão. Vou me comunicar com o Skyfire. Essa foi por pouco. Responda, Skyfire! Estou ouvindo perfeitamente. Estou mudando para as turbinas de retaguarda. Isso é um crime para os meus audioreceptores. Está comemorando cedo demais, Brawl. Acabe com ele, Soundwave! Windcharger, Skyfire, odeio dizer isso, mas se não me tirarem daqui agora, não vai sobrar muita coisa de mim nem para a sucata. Prepare-se, pois agora você vai ser destruído. Brawl, responda! Temos apenas uma chance, portanto esteja pronto! Acredite, Windcharger, estou pronto! E parece que o Laserbeak também está. Eu vou cuidar disso, pessoalmente. Atenção, pessoal, é agora. 5. 4. 3. 2. Estou indo para um amigo! 1. Disparar! Obrigado, rapazes. Se tivessem atrasado mais um astro segundo, eu seria agora uma pilha de ferro velho. Os amigos são para isso mesmo. E por falar nisso, vamos voltar ao quartel para pegar mais alguns amigos. Temos uma coisa muito importante a fazer. Atenção, pessoal. Vamos em frente agora. Próxima parada, Peru. Optimus, se meus sensores estiverem sincronizados, o Megatron está indo para uma cidade de mineiros bem próxima. Boa sorte no Templo Inca! Obrigado. Vou precisar mesmo. Autobots! Transformar! Que
Eu já estou bem grandinho para entrar assim pelos fundos. Acho que os Decepticons estão na vizinhança. Eu espero que sim. Eu e o Windcharger temos contas para ajustar. Você não é o único. Vamos pegá-los agora. Autobots, acabem com eles! Justo o que eu sempre quis. Vamos ver se Megatron gosta de uma dose de seu próprio veneno. Puxa, essa foi ótima. Devolva isso aqui, seu cabeça de lata. Ninguém faz isso comigo e continua funcionando. Socorro! Depressa, Bumblebee! Você salvou a minha vida. Muito obrigada. Aguentem firme. Ainda não terminou. Essas criaturas são más. Foram elas que roubaram o antigo cristal do poder. Olha o passarinho, Laserbeak! Mas afinal, o que é o cristal do poder? Eu levo você até ele. Skywarp, atenção! Consegui uma liga de aço adequada para nossa arma. Deixe o Starscream e o Thundercracker vigiando o cristal e venha para cá imediatamente. O quê? Como se atreve a me designar para um serviço de guarda, Megatron? Eu sou o Starscream, o poderoso! Divirta-se bastante ficando de babá de cristal, seu chorão. Tchau! Esta passagem secreta leva ao Templo Inca. Revenge. Ejetar. Operação Eliminação. Eu tenho que destruir a nova arma deles. Sim, mas mesmo sem a nova arma, eu posso queimar os seus circuitos com facilidade. Megatron iria adorar isso. Mas acontece que o Starscream receberia todo o crédito. Por outro lado, se eu deixar você destruir a nova arma, Megatron iria culpar Starscream, o que me deixará muito contente. Thundercracker! Seu traidor de uma figa! Está liquidado, Autobot intruso! E quanto a você, traidor, daqui em diante, fará exatamente o que esse Decepticon mandar! Ou contarei sobre sua traição a Megatron e ele mandará derreter você todinho! Skywarp, retorna ao serviço! Decepticons! Agora temos todo o aço que precisamos para nossa arma! Avante, para a vitória! Para os nossos amigos, um presentinho de despedida. Autobots, armas preparadas, fogo! Tem certeza que isso nos leva ao templo? Tenho, já passei por aqui antes. Starscream e Thundercracker. O Skyfire é um prisioneiro excelente. Na verdade, assim que mudarmos os circuitos lógicos dele, talvez ele se torne um dos nossos. E muito mais valioso do que vocês dois. Bumblebee, olha! É o Skyfire! E ele tá ferido!
É a perfeição! A perfeição absoluta! Mas é inacreditável, Spike. Tem mais energia aqui do que em 10 derretedores de Energon Cybertrônicos. Os antigos conheciam muitas coisas. Gostaria que um desses antigos estivesse aqui agora. Esse circuito é difícil demais pra mim. Era só o que faltava, a visita de um Decepticon. Continue trabalhando, Spike. Eu manterei ocupado. Bumblebee, tenha cuidado! Olhe, Brown! Autobots, preparem-se para lutar! Vocês vão ter uma batalha que jamais esquecerão! Esse é o destino de todos que me enfrentam! Destino nada! Não terminou ainda, Mega Bobo! Decepticons, em retirada! Tomem isso! Spike! Eu não aguento mais! Pronto, acho que consegui! Eu espero que sim! Eu não estou aguentando mais! Skyfire, tudo bem com você? Eu nunca estive melhor. Graças a você. Vamos nessa, pessoal. Tem uma batalha acontecendo agora. Então, vamos entrar nela. É o Skyfire, que bom! Optimus, meu amigo! Esta é a diferença entre os Autobots e os robôs covardes. Mas o que está dizendo? Ninguém vai me chamar de robô covarde! Ninguém faz isso com o meu amigo! Cuidado, seu imbecil! Você levou um banho, Starscream! Chegou a hora de dar adeus aos seus fusíveis, Autobots! Você vai me pagar por isso, Skyfire! Está muito enganado, Megatron. Decepticons, em retirada! O que há, chefe? Você e o Starscream parecem tão bobos. Talvez os Autobots não sejam tão fracos assim. E ele tem que fazer essa barulheira horrível! Eu estou com dor de cabeça! E eles ainda se consideram Decepticons! Eu me vingarei, Autobots! Eu voltarei! Você acha que a invenção do Wheeljack vai funcionar? Sem o cristal para regular a energia, a montanha inteira pode explodir. Pois é, com os inventos do Wheeljack a gente nunca sabe.
Está bem, Skyfire. Vamos controlar essa energia agora. Wheeljack, você conseguiu. Se eu pudesse vê-lo, te daria um abraço. Turma, é a nossa deixa. Obrigado, meus amigos. Sabe, é muito bom quando os meus inventos funcionam direito. Ah, sim. Bom, não é que tenhamos alguma dúvida, Wheeljack. Olha, Bumblebee, será que a gente não poderia... fazer uma viagem pela cidade? Vamos nessa. E quando chegarmos em casa, eu quero apresentar a você o conversível do meu irmão. Nós a chamamos de Juanita e acho que os dois vão se dar muito bem mesmo. É, vai ser uma boa.